errado eu, mas tá normal. Mundão é grande, mulher tem demais. Rancor eu não levo, muito menos mágoa. Mas viva sua vida em paz, que eu vou botar minha melhor roupa e pro rolê, curti e bebê. Falei que ia me ligar e ligou. Mais um Corre Tremendo, ele ajuda muitas pessoas, certo, mano? Diversas ONGs, crianças que têm dificuldade aí, mano, tá passando por várias dificuldades familiares. Mano, hoje ele reconheceu a Batalha da Aldeia como um movimento importante aí pra cultura, mano, pro Brasil em si, velho. De lá ele assiste. E, mano, é 500 conto que tá valendo aqui hoje, mano. Graças a esse cara aqui, certo? Nós nunca teve premiação tão alta aqui na Batalha da Aldeia, mano. Então, velho, uma salva de palmas aí pro Renan, certo? E obrigado, que Deus abençoe sua caminhada, irmão. Vai vir muita coisa aí por você. Primeira de muitas, se Deus quiser, cachorro. É isso aí. E assim, temos aí uma final declarada, Krauk versus Mike. Vocês já se enfrentaram alguma vez? Uma vez. Uma vez faz tempo? Então agora é a hora, ladrão! Eita danado! DJ, separou os beats safadinho? Gratidão, Dunda! Representou, palmas pro DJ também que arrebentou nas batidas aí! Aí! Todo mundo com a mão pra cima. Todo mundo com a mão pra cima. Quem tá gravando o vídeo não posta no YouTube, hein? Pode postar no Instagram, no Facebook. Só não posta no YouTube. Geral! Geral! Vai matar ou vai morrer? Papo reto, ganha reta. Mano, não vou vir direto, torta. Não vou falar da sua vida, porque essa vida de bosta pouco me importa. Tá ligado, né, meu mano? Fazendo freestyle, você é ralé. Eu falei de porta, mano, tá ligado que na porta nós chega com os dois pés. Tá ligado, né, meu mano, que você me vê? Olha, ele treme. Tá ligado que cê vai levar voadora de dois pés no estilo Liu Kang? Pô, tá ligado, mano, que você cai mortal, combate, despenca. Eu no estilo Liu Kang, você no estilo Liu Kanga. Tá ligado, nega, mano, fazendo freestyle que eu vou rimando agora perante o abate. Eu estilo Liu Kang, você querendo hype igual Liu Ralph. Tá ligado, mano, fazendo freestyle agora o verso que não propaga. Enquanto você é o Liu Ralph, meu mano, eu tô mais pelo Rafa Braga. Mano, olha só, não fala da minha vida que cê vira meu fã. Então, firmeza, Liu Kang, aqui eu sou chefe. Cê pode chamar de Krauk Shao Kahn. Tá ligado, mano, por quê? Bagulho, Vipi Shihin. Quero ver se cê vai ter. E hoje cê perde pra mim. Cê falou do Rafa Moreira, meu mano. Cê sabe, você é mongol. Te bato, te chuto, te quebro, te zoo e canto, bro. Faz sol, tá ligado, então que a rima é mais rara. Você até veio falar aqui do Rafa Braga, mas garanto, meu mano, no jogo você não vai ficar ileso. Você é só mais um surfando no hype, nem deve saber porque ele foi preso. Oh, vamos lá! Barulho para as rimas do Mike! Jurado, depois nós volta aqui. Jurados, 3, 2, 1! Eita danado, vão no grito, depois nós tenta nas mãos. Barulho para as rimas do Mike! Krauk! 1-0 Krauk, certo? Ei, ei, aí rapaziada, pra mostrar que nós amamos essa porra e ninguém tá aqui por fome e por dinheiro. Vem geral nessa vibe quando o beat virar, certo? Vem geral, levanta a mão, vai! O que vocês querem ver? Sangue! O que vocês querem ver? Sangue! Ei, ei, tá. Ei, meu relógio até quebrou. Mas isso não me atrapalhou.
Porque de fé eu tô trajado. Deixa esses haters pra lá, parceiro, eu já tô acostumado. Então só vamos no jogo. Rima vai ganhar de rima. Só eu e você agora, pra deixar a vibe lá em cima. Até porque cê sabe, né, parça, que eu sigo mandando pesado na track. Os mano que sempre reteia o calque, nunca fez porra nenhuma pro rap. Então é isso, tio. É o papo, cê sabe, meu mano, que eu sigo. E quando eu rimo é fato. Mike, vou falar um bagulho e deixa só eu te dizer. Foda-se o prêmio, eu tô feliz em batalhar com você. Foda-se o prêmio, tá ligado que eu sou verdadeiro. Foda-se o prêmio, mas o pau no cu só aparece quando vale dinheiro. Mercenário, cê é otário. Tá ligado, né, meu mano, que nessa fita eu sou chefe enquanto cê é estagiário. Os cara odeia você, você tá ligado, meu mano, na estrutura. Isso não é culpa minha, cuzão, é culpa da sua postura. Ei, penso pesado, que agora nunca vem. Pra você falar de novo, mano, de quem rima no trem. Cê tá ligado que eu vou te matar, vou te ultrapassar. Essa que é a proposta. Eu não quero ganhar injusto, vai ser no terceiro com punch que eu vou matar esse bosta. Sem desespero, cê tem um HB20, mas cê vai parar no porta-mala da minha Saveiro. Família, tá muito apertado aqui, mano. Vamos dar um espaço, velho. Vamos dar um espaço. Mais água. Opa! Vamos aí! Vai mais pra trás, por favor! Vamos, gente! Krauk! Vamos pra trás! Krauk! Vamos dar uns passinhos! Ô, Krauk! Vai mais pra trás, por favor! Mike também! Vem mais pra trás pra galera! Eita porra! É o último round, hein, família? Então, mano, eu quero ver todo mundo com a mão pra cima, hein? Pros moleque rimar daquele jeito, eu com sangue nos olhos, tremendo a base, certo? Zero é neutro. DJ Duda, gratidão! Zero é neutro. Não, zero é par, cara. Matemática, porra! Que é zero é par, a burrice pior que tá não fica. Zero é par, eu acho que o professor de matemática seu é o Tiririca. Pô, eu vou rimando aqui na disciplina. Cê ganha hype com treta, eu ganho hype com rima. É, pode falar, meu mano, só que olha só, eu sei todas as tretas que eu tô envolvido, nunca comecei. Olha só, então contigo, sabe, cê falou no trem. Falar de quem rima no trem não pode, falar de quem não tem pai, tudo bem. Ele não começou, perante a levada. Só que quando dois não quer, dois não sai na porrada. Cê tá ligado, meu mano, esse que é o proceder. Atitude é respeito, cuzão, também tem que partir de você. Então, espera um momento, acho que você não entendeu. Minha treta eu resolvo no mic, quem agrediu o MC não fui eu. Tá bom? Ei, você não agrediu o MC? O verso que agora é frequente. Eu vou te agredir na batalha, cuzão, mas é verbalmente. Você tá ligado, cê não vai ganhar. Agora você quer pagar de pá, só que o bicho agora cê não vai acompanhar. Eu não pago de pá, pai, eu sou o mando flow. Tá ligado, parceiro, você não vai alcançar. Tá ligado, fazer muito fácil, quero ver se você é capaz de concretizar. Eu mudo meu flow, uou, uou, uou. E eu faço dessa vez, cê é mais um que falou que ia me bater, mas não fez. O verso agora assemelha a maior punch
morte do Krauk foi falar da briga dele. Aê! O freestyle não é escroto. Qual é a sensação de ganhar, seu cuzão? Gozando com o pau dos outros. A sensação é muito boa. Ligado que eu sigo na fita, pegou o mic, você se fudeu. Até porque, tá ligado, só falo de treta. Então me entende, seu manda ataque igual e quer resposta diferente. Conta, DJ! Oh, caralho. Palmas pra essa batalha, família! Jesus! Oh my God, né? Escolhe um só, hein? Eu tô como aqui, hein? Fica treta! Cê é louco! Ó! Oh. Barulho para as rimas do Mike! Jurados, 3, 2, 1! Krauk campeão! Edição 129 da Batalha da Aldeia!